Passe virtual da manhã. Olá, meu irmão e minha irmã. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao passe virtual da cura e da transmutação espiritual do eu interior. A luz da cura, um passe espiritual transformador, a alquimia da transformação. Encontre a luz interior com o nosso Mestre bem-amado Jesus e todos os seres de luz da grande fraternidade branca da luz de Deus e dos Mestres ascensionados. Passe virtual da grande fraternidade branca e os Mestres ascensos, limpeza e orações de cura. Vamos iniciar o passe virtual da cura e da transmutação espiritual do eu interior, com fé, amor e respeito aos seres de luz. Neste momento, convido você a fechar os olhos, respirar profundamente e abrir-se para uma experiência de cura espiritual. Deixe que a paz invada seu ser enquanto a energia amorosa e curadora flui através de suas palavras e intenções. Este passe espiritual é um convite para conectar-se com uma fonte maior de cura, para liberar qualquer dor, tensão ou desequilíbrio e permitir que a luz da cura penetre cada célula do seu ser. Imagine-se cercado por uma luz brilhante e cálida, emanando do centro do universo. Essa luz é pura energia de cura, amor e paz. Permita que ela se aproxime de você, envolvendo-o suavemente e criando um campo de energia protetor e amoroso. Sinta como essa luz penetra profundamente em cada parte do seu ser, dissolvendo qualquer negatividade, tensão ou bloqueio que esteja presente. À medida que você respira, imagine que essa luz é uma energia inteligente que conhece perfeitamente suas necessidades. Ela direciona-se para onde é mais necessário, curando qualquer desequilíbrio físico, emocional ou espiritual. Sinta como essa energia suave e amorosa trabalha dentro de você, liberando tensões, aliviando dores e restaurando a harmonia em todos os aspectos da sua existência. A cada respiração, deixe que essa luz da cura se expanda, preenchendo todo o seu corpo. Permita que ela alcance cada célula, tecido e órgão, revitalizando-os e restaurando sua saúde e vitalidade. Sinta como a energia amorosa e curadora dissipa qualquer sensação de cansaço, tristeza ou preocupação, substituindo-as por um profundo sentimento de paz, alegria e bem-estar. Enquanto você se entrega a esse passe espiritual de cura, permita-se também liberar quaisquer padrões de pensamento negativos ou limitantes que estejam afetando seu ser. Deixe que a luz da cura transmute esses padrões em amor
e sabedoria, abrindo espaço para uma nova perspectiva, confiança e crescimento espiritual. Convido você a abrir seu coração e mente para as palavras transformadoras de Saint-Germain, um mestre espiritual que personifica a sabedoria, a transmutação e a luz. Deixe-se envolver por suas palavras e permita que elas despertem o poder transformador que existe dentro de você. Que esse passe espiritual de cura seja um lembrete de que você é capaz de realizar uma jornada de crescimento espiritual e manifestar uma realidade abundante e amorosa. Que o poderoso passe virtual da Grande Fraternidade Branca e dos Mestres Ascensos irradie suas energias de limpeza, cura e renovação através do passe virtual, tocando aqueles que buscam alívio de doenças e aflições. Que as bênçãos do passe espiritual matinal fluam como um rio de luz, dissipando as sombras da enfermidade e restaurando a saúde e a vitalidade. Que a conexão virtual se torne um canal sagrado de transformação, onde cada intenção de cura seja abraçada pelo amor e sabedoria dessas entidades divinais. Com o nascer do sol e a renovação da luz, eu me conecto ao poder divino e peço à Grande Fraternidade Branca e dos Mestres Ascensos a cura e a libertação dos males que afligem a minha alma. Que esta energia purificadora flua através de cada célula do meu corpo, dissipando todas as doenças e desarmonias. Que a cura se manifeste em minha mente, corpo e espírito, restaurando a vitalidade e a saúde que me são inerentes, em união com as forças da cura universal. Eu permito que a limpeza espiritual dissolva quaisquer bloqueios e traga o equilíbrio de volta à minha existência. Que este momento de conexão sagrada traga cura profunda e renovação completa. Divino Criador, nesta manhã abro o meu coração e minha alma para receber o teu amor e tua cura. Peço humildemente à Grande Fraternidade Branca e os Mestres Ascensos que possam limpar e purificar todo o meu ser de qualquer energia negativa ou doenças que ainda possam se manifestar. Que a tua cura e energia fluam através de mim, dissolvendo todas as toxinas físicas, emocionais e espirituais. Que a força da cura divina penetre cada célula do meu corpo, restaurando para um estado de equilíbrio e vitalidade. Neste momento sagrado, envio pensamentos de amor e gratidão a todas as partes do meu corpo que necessitam de cura. Permito que a tua presença benevolente envolva-me, fortalecendo minha saúde e renovando minha energia. Peço também por aqueles que estão sofrendo, que possam encontrar conforto e alívio através desta energia curativa. Que o poder do amor e da cura se estenda a todos os cantos do mundo. Com confiança e fé, aceito a tua bênção de cura e agradeço por este novo dia cheio de oportunidades, que eu possa viver em harmonia com o universo e contribuir para o bem-estar de todos. Invocação da Grande Fraternidade Branca e os Mestres Ascensionados.
Assim é, assim será. Amém. Com o nascer do sol e a renovação da luz, eu me conecto ao poder divino e peço à grande fraternidade branca e dos mestres ascensos a cura e a libertação dos males que afligem a minha alma. Que esta energia purificadora flua através de cada célula do meu corpo, dissipando todas as doenças e desarmonias. Que a cura se manifeste em minha mente, corpo e espírito, restaurando a vitalidade e a saúde que me são inerentes, em união com as forças da cura universal. Eu permito que a limpeza espiritual dissolva quaisquer bloqueios e traga o equilíbrio de volta à minha existência. Que este momento de conexão sagrada traga cura profunda e renovação completa. Divino Criador, nesta manhã abro o meu coração e minha alma para receber o Teu amor e Tua cura. Peço humildemente à grande fraternidade branca e os mestres ascensos que possam limpar e purificar todo o meu ser de qualquer energia negativa ou doenças que ainda possam se manifestar. Que a Tua cura e energia fluam através de mim, dissolvendo todas as toxinas físicas, emocionais e espirituais. Que a força da cura divina penetre cada célula do meu corpo, restaurando-o para um estado de equilíbrio e vitalidade. Neste momento sagrado, envio pensamentos de amor e gratidão a todas as partes do meu corpo que necessitam de cura. Permito que a Tua presença benevolente envolva-me, fortalecendo minha saúde e renovando minha energia. Peço também por aqueles que estão sofrendo, que possam encontrar conforto e alívio através desta energia curativa. Que o poder do amor e da cura se estenda a todos os cantos do mundo. Com confiança e fé, aceito a Tua bênção de cura e agradeço por este novo dia cheio de oportunidades, que eu possa viver em harmonia com o universo e contribuir para o bem-estar de todos. Invocação da grande fraternidade branca e os mestres ascensionados. Assim é, assim será. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-me do mal. Amém.